E hoje nós vamos falar sobre o nosso futuro. Não, mentira. Nós vamos falar sobre o futuro do cinema por causa dessa pandemia. Por causa do Covid-19, muitas coisas estão mudando, muitas coisas estão evoluindo mais rápido, assim como o vírus também, que não para de crescer. Por causa do Covid-19, muitas pessoas estão precisando se adaptar ao que está acontecendo. Muitas pessoas precisam trabalhar agora com delivery, outras pessoas precisam fazer home office e muitas outras pessoas, inclusive crianças, estão tendo que estudar em casa. E aí? Mas qual é o futuro na indústria do cinema por causa do Covid-19? A indústria do cinema ou do audiovisual em geral está passando por uma crise daquelas, porque tudo que se faz ali tem uma programação, tem uma agenda, porém muitas dessas coisas provavelmente não é antecipado, não é gravado com antecedência, justamente porque, por exemplo, se você tem um roteiro e você tem o primeiro tratamento, você precisa mudar para ele, precisa se adaptar ao que o estúdio pede. E nisso vai passando por mais outros tipos de tratamento, até mesmo em tempos de gravação. Ou seja, quando uma novela está sendo escrita, o episódio que você está vendo hoje, ele provavelmente foi escrito semana passada. Isso também acontece com seriados que você assiste, por exemplo, na Netflix, na Amazon Prime, no HBO Max, no HBO Max, e também outras streams que estão por aí no mundo e também surgindo também, né? Que na verdade nunca para de surgir streaming mais. A gente vai acabar gastando dinheiro tudo em streaming. Então tudo que você vê realmente tem uma programação, mas ao mesmo tempo tem uma adaptação. Precisa se adaptar para poder se enquadrar na história. Porém, com o Covid-19 tudo parou, inclusive o cinema e as plataformas de streaming também estão parando. Porém, streaming eu acredito que seja mais fácil para poder produzir, porque por mais que você tenha grupos, pessoas trabalhando e tudo, você vai entregar esse tipo de material para um público que está em casa e não para um público que vai sair de casa e ir no cinema, por exemplo, aonde infelizmente está fechado. O Covid-19 agora está mudando a nossa realidade cinematográfica. Nós estamos passando a consumir produtos que eram para estar no cinema, agora no streaming. E essa é uma ideia que eu já venho falando há muito tempo. Quem me segue nas redes sociais ou quem convive comigo sabe que eu venho falando de um cine em streaming em breve. E isso está se tornando realidade agora. Por exemplo, que nem a Universal Studios, que está em conflito agora com os donos da sala de cinema, porque ela lançou Troll 2 direto na streaming sem aviso nenhum, sem aviso prévio, sem nada. Esse filme era para ir no cinema primeiro. E em segundo lugar, a Universal também falou que ela ia começar a lançar os seus filmes direto na streaming simultaneamente no cinema. E isso deixou os donos do cinema revoltados, porque é a fonte de dinheiro deles é poder estrear primeiro no cinema e depois na streaming, o Blu-ray ou DVD, seja lá o que for. E os donos da sala de cinema falaram que se realmente o universo persistir com essa ideia, que os filmes não entrarão mais no cinema. Todos os filmes da Universo não vai estar nas salas de cinema. Ainda vai rolar muita água debaixo dessa ponte e vamos ver aonde isso vai parar. Mas nós precisamos admitir de que o futuro do cinema realmente pode ser um streaming. Se os donos da sala de cinema não acordar assim e começar a fazer um cine streaming, eles estarão à beira da falência. Imagina você poder assistir na sua casa hoje com home theater e com uma TV muito boa e você pode assistir o filme reunido com seus amigos em casa, comendo pipoca e tudo mais. Seria uma boa para muitas pessoas, mas não para a sala de cinema. E talvez você se pergunte, mas nem todo mundo tem TV grande, nem todo mundo tem o home theater, double sound, 5.0 e não sei o que. Não tem problema, porque se isso realmente acontecer, a indústria que faz esse tipo de aparelhagem vai se adaptar a isso, e além de se adaptar a isso, é bem provável que se torne mais barato. Uma TV que hoje deve custar os seus 5 mil, pode futuramente custar aí seus 800 reais, 1000 reais. Um home theater do bom mesmo, que hoje você deve pagar uns 3, 4, 5 mil, também vai acabar barateando, porque muitas pessoas vão acabar consumindo esse produto para poder ter a melhor experiência dentro de casa. As pessoas vão querer ter a mesma experiência que eles têm no cinema. Então eu acredito que o cine streaming
é um futuro promissor, sim, eu já venho falando isso há muito tempo, e eu acho que o Covid-19 só ajudou a impulsionar algo que já deveria estar aqui entre nós. Tá, mas como que funcionaria isso? Basicamente do que está acontecendo agora na Amazon Prime. A Amazon Prime fez aí um certo acordo, parece, com a Disney, e eles vão lançar os Novos Mutantes na plataforma da Amazon Prime, porém você vai pagar a parte isso. Ele não está incluso no pacote para quem já está assistindo aquele monte de streaming. É como se você estivesse pagando um ingresso para você assistir aquele filme exclusivamente na sua casa. Porém, deu algum erro ali na Amazon Prime ali e parece que eles tiraram o filme do ar. Mas é para vocês verem como essa ideia já está sendo implementada. E é bem provável que o Disney Plus também pode fazer. Você vai lá, assiste todos os filmes de catálogo, porém, quando tem aquele filme, que é aquele blockbuster, você vai acabar pagando a parte por aquele valor, assim como a Amazon Prime está fazendo com os Novos Mutantes. Esse vai ser o futuro do cinema e tudo vai acabar se adaptando. Então quer dizer que a sala de cinema não vai existir mais? Talvez até exista salas de cinema, porque tem pessoas realmente que querem sair e ver um filme numa sala de cinema com uma tela bem grande. Não sei como é que vai ser a sala de cinema. Porém, o cine streaming é algo que já está acontecendo hoje. E para ajudar, até a Academia de Oscar está levando em consideração em dar premiações para os filmes que estão em streaming devido à pandemia. Ou seja, o filme que deveria estar no cinema e agora está no streaming, provavelmente vai poder concorrer ao Oscar. Mas isso é por causa da pandemia, a gente não sabe mais para frente como que vai ser. Porque a gente sabe que a galera ali do Oscar, eles têm um pouco de preconceito com a galera da streaming. Então é isso, pessoal, esse foi o vídeo de hoje falando sobre o futuro do cinema. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mas antes da gente ir embora, eu quero que você deixe aqui no comentário a sua opinião também sobre o futuro do cinema. Você acredita que vai existir o cine streaming e ele vai ser mais forte no futuro graças à pandemia? Ou não? A gente vai continuar vivendo a nossa vida normal no cinema depois dessa pandemia toda. E lembre-se de compartilhar esse vídeo com aquele seu amigo que gosta de séries e filmes. E a gente se vê no próximo vídeo!